uma ilusão isso, né, do não tenho dinheiro. Eu falo que a partir do momento que você tem um faturamento mínimo ali, você precisa viver desse padrão. Se não tá legal esse padrão, então você vai ter que alterar e ver formas de aumentar esse faturamento. Só que o fato é, se você ganha 3 mil por mês e num mês aconteceu alguma coisa, sei lá, e vem no seu pagamento 2.800, você vai morrer por isso? Não. Então, se você, assim que receber, pegar esses 200 e esquecer dele todo mês e ter essa coerência, entender isso, não é que... mas não tem. Não sobra. Tem. Você tem um faturamento, tem.